Salve meus crias do canal Lorde RP, mais vídeo pra vocês e meus amigos, véi. Esse tempo aí teve um julgamento aí do Paulinho Louco, que, velho, foi sensacional, sem dúvidas algumas, véi, foi insano demais, né? Teve a participação aí do Gago, né? Teve a participação aí da policial Maria, né? Que acabou prejudicando aí o Paulo. Depois o Paulo cobrou, virou um outro RP. Então, véi, esse julgamento foi insano. Teve também o Shelby, né? Querendo prejudicar o Paulo e acabou aí se lascando, se dando mal. E, velho, amanhã, rapaziada, tem tudo pra ter aí um novo julgamento, né? Entre o Paulo e o Delega, meus amigos. E você já imaginou se no julgamento de amanhã, uma das pessoas que o Paulo mais confia acabar traindo ele? É, você pode não acreditar, mas já pensou? Bem, parece que isso pode acontecer e vocês vão entender por quê. E vocês vão ficar surpresos quem é essa pessoa. Mas antes, se inscreve no canal, deixa o like, fique com Deus, vem pro vídeo que tá insano, Lorde RP traz mais conteúdos, viu? Muito obrigado e é isso. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that. Tudo começou, rapaziada, quando o Red foi até o Beco, né, conversar com o Paulo sobre um assunto muito importante, envolvendo até mesmo aí o Delega. Se liga, ó, eu ia até falar pro Bagal, mas esse filho da puta desligou na minha cara, vou falar aqui na rodinha. Que isso? Então, eu fui Não. falar, tu desligou? Ó, Não, o pra que que delegado me acabar? ligou e pediu e falou que quer me dar umas paradas pra eu ficar do lado dele amanhã num depoimento que vai ter no bagulho do carro. Eu falei que briguei com o Paulo, Vai, que. vai, vai, vai. Então, eu falei que eu tô do lado dele. Eu falei que briguei com o Paulo, que ele pode contar comigo e tal. Aí ele, não, vou precisar só que você fale algumas coisas lá no depoimento. Eu falei, fechou, pode contar comigo. Bota pra gravar, cara. Essas coisas consegue? Pô, pior que eu não consigo, mano. Cara, você faz live com o quê? É. OBS, é só apertar aí embaixo e iniciar a Abre de gravação? novo o OBS e bota Isso. iniciar a gravação. Vai certinho. Aí depois Tá. você me Vamos ver passa. se é esse menor que Não, dá pra eu 3. fingir que eu vou puxar uma reunião com ele agora, então eu vou gravar, mano. Tá, bota pra Boa, gravar. boa. Olha, eu vou Vai fingir que acabar tô com do ele. lado dele e tal, e aí, aí eu vou gravar e amanhã nós mostra a Isso, mas gravação e ganha já. não cuidar pra não dar mole, mas bota as frases que ele vai mandar você falar, aí você fala, por quê? Ele vai ter essas frases e amanhã você apareceu na hora do. Ih, o cara caiu lá embaixo, cara. Se fodeu, um advogado a menos. Caramba. Vamos, e da zoeira, pessoal. Vamos finalizar aqui na zoeira. Eu Eu fui fiquei mais, chutado ó. Eu uma. fiquei entre. Ó, da Vocês estão zoeira com fazendo uma pouco de seleção, é? conhecimento. Pra escolher? É, tamo. Eita, era só. Pera aí que estão. É o Red. Deve ser do depoimento. Olha. E aí, meu mano? Consegue encontrar o Itu? Eu posso ir na DP se quiser. É, na DP não, mano. Eu vou te mandar a localização. Pode ser então, é nóis. Tamo junto, mano. Abraço. Tá, beleza. Delegado, eu tô há 10 minutos, igual um piruton tá andando, igual um trouxa Tem que passar, esperando a delega, tem que droga. Pelo passar menos você tava bastante tempo. Isso andando. aqui tá um E eu que tanque tava pra morto. caramba. Ah, tô Tô falando parando aqui, alma, ó. então. Não, agora. Porque graças a Deus uma boa alma me ajudou. Manda Vou logo te aí, mandar delega, aí, já coisa tô no boa. local. É nóis. Tô te mandando. Valeu, valeu. É isso mesmo, a gente pode acreditar ou não, mas o Red foi até o Beco aí, né, contar o Paulo sobre o Delega, que queria aí que ele virasse aliado do Delega aí contra o Paulo, velho. Então o Red bolou um plano aí, né, rapaziada, mas será que vai dar certo aí pro Red estar enganando o Delega? Bem, vamos conferir agora. Compra e venda e a prova que você me mandou do extrato. Isso, as pessoas vão depor também, tudo Tá, certinho, beleza. tá? Beleza. E o áudio, por isso que eu tenho que me esperar. Ah, o áudio Tá eu não bom? tenho, Coisa o áudio é só rápida. você. Eu tô chegando. Tá, eu tô chegando, Beleza. tá? E aí, meu irmão? Ed? Visão, olha. Então, mano. Dá um papo. Que foi? Que pega? Eu vou te dar o seguinte papo, delegado. É o seguinte, Paulo já tá fechando contra a rapaziada aí há bastante tempo. Tá Como assim? escutando, não? Tô Ele tá sim. fechando com a DK e também com aquele GH tá lá. Pegou a visão? E porra, aí eu fico falando: ah, tu nem chama mais pra fazer as paradas, pra te ajudar no QR. Ele fala que eu tô com ciúme, e aí fica meio que me gastando e some. Tá ligado? Tu vê hoje, porra, hoje ele brotou, nem me ligou, nem trocou ideia. Tá ligado? Então, tipo assim, mano, eu tô meio bolado com ele nessa situação. E tô pensando em me revoltar contra ele. Mas eu não vou do Que lado do isso? Neto, não, eu vou do teu lado. Porque, porra, o Neto, querendo ou não, tá com outra rapaziada aí que já não é do meu propósito. Agora você, nós já trabalhamos junto nas antigas aí. Também teve uma frase aí que o Paulo falou que me tocou muito, foi o seguinte: fugiu da guerra que ia ter entre a grota e o beco. Tipo, ia ter uma guerra entre a grota e o beco, só que eu viajei pro Réveillon e aí acabou que não teve.
E ele, além de não pedir ajuda pra mim, pedir pra outras fac, fica também me provocando. Então eu quero meio que provar pra ele que a grota é muito superior que o beco, sacou? Ah, mas vocês são, pô. O beco é um beco, pô. Entenderam? Tem uma visão? Ué, vocês são a grota. Vocês são a grota, pô. Claro que vocês são. Em que modo aí? Deixa eu falar pra tu. Primeira coisa, cara. Eu não sei se eu vou me livrar dessa. Essa aí não é brincadeira não, tá? Isso aqui é séria. Não sei se eu vou me livrar. Sabe, não sei. Eu tô falando sério. Não tô de sacanagem não, mano. Uhum. É papo sério. Eu nem sabia. Hoje eu tava com uns planos aí de demitir gente da Deep, contratar um cara que sabe atirar e tal. Fui pego de surpresa pra me afastarem, tá ligado? Mas ué, tá, pai, suave. De novo da polícia, cara? Ui, mano. Tô afastado. Por isso que eu tô aqui, ó. Cara, eu entendo que tu faz... Olha só, eu entendo que tu faz teus golpes com o Paulinho e tal, não sei o quê. Eu não fiz golpe não, cara. Isso é mais prejudicial do que benéfico pra você, Red, na Red, eu tava atrás... Red, deixa eu te falar, eu tava atrás dele. Uhum. Eu tava atrás dele, eu tentei pegar ele, tá ligado? Ah, tu ia pegar ele. Tentei pegar. Tá. Vamos não para consegui. O seguinte, tu me fortalece. Aí ele fez esse bagulho... Ó, ele fez esse bagulho do corte. Escuta só isso, olha só. Eu vou fazer o seguinte, certo? E eu provar que eu tô certo. O carro é meu, tá ligado? Eu emprestei o carro pra ele, que ele falou que ia fazer alguma coisa no sábado, eu emprestei, na inocência. Se eu conseguir provar isso, eu nem sei se eu volto pra polícia. Porque eu não sei se eles me querem lá, tá ligado? Essa é a verdade também. Então eu vou analisar bem. O que eu preciso de você, cara, é só que você conte um pouco dele. Pra defender a minha tese de defesa. Justo. Na verdade, de ataque, é só vamos isso. Vamos fazer o seguinte, então. Eu vou te ajudar, a gente vai fuder ele no tribunal... E tu molha a minha mão. Será? O pagamento pode ser depois, não nem ser antes pra tu não achar que é golpe. Sei que a minha fama não tá muito boa. Tá suave, eu pago depois. Até quando porque eu tô... consegue fechar então aí nessa meta? Cara. Sei, cara. Por essa sua ajuda aí, uns 30 mil? Vou fazer o seguinte, eu vou fuder ele no depoimento, porque as pessoas que... O povo sabe que, porra, quem... É mais amigo eu e o Paulinho e tal. Não sei tem o a ver o canal do anão? Falar, vão levar em muita consideração. Ah, tá. Perguntou cada o Cleiton. Cada vez que eu fuder ele, tu me dá 100 mil. Pode ser? Mas não, velho. Não precisa de tudo isso. Eu não quero a morte dele, não. Olha, a pessoa que me ajudou também. Que ele pegue o carro de volta, tá ligado? Pra você. E que ele vá preso, pô. Eu não tenho 100 mil. Eu não posso ficar devendo. Sim, tá ligado? Sim, eu não... Delega. Eu vou te falar, eu não posso mais fazer, eu não vou mais fazer nada que eu vá me comprometer. E outra coisa, se eu voltar pra polícia, isso aí você já vai saber. Cara, não tem passada de pano, não tem nada, eu vou botar pra fuder. Boa. Justo? Mas aí tu não vai mais poder ajudar eu, fazer o golpe e tal, não. Vai fazer eu nunca te ajudei a fazer golpe, na real, né, mano? Eu nunca te ajudei a fazer golpe, a nossa ajuda é outra. Nós já, porra, uma vez nós roubou aquela carga lá da dinastia, os caralho, mas... Carga? Tá. Enfim, delegado, ah, tá. Não sei qual é a tua, tá ligado? Eu tô aqui aí, você conversando de boa, tu sabe que eu não sou mau caráter e os caralho, tá ligado? Você tá desviando de tudo que eu falo, não sei se tu acha que eu não tô... Não tô desviando, eu tô trocando ideia contigo. Que eu tô com alguém na mala ou que eu tô com alguém aqui pra... Eu só quero mostrar. Que você chegue... Não, que mala. Eu só quero que você chegue lá e conte a vida um pouco dele, só isso. E não tem problema. Ah, e se eu fuder ele, tu me dá 50 mil? Eu pago todos os encargos. Eu pago os encargos. Encargo significa... Não tem problema. Encargos. Encargos. Seu transporte, roupa, tudo. Pago uns 30 mil. 50 eu não tenho. Visão. Tá bom. Advogado tu já tem, não? Já tá tudo certo. Quer que eu vá atrás de um advogado pra tu, não? Não, já tem advogado bom. Demorou, então. Cara, eu tenho que ir lá que o juiz tá me esperando, agora vai ser tudo ou nada. Como assim? Se ele não aceitar minhas provas, eu já vou daqui mesmo. Entendi, mas não é amanhã, entendeu? O tribunal? É hoje? É amanhã, mas hoje tem a cariação, né? Entendi. Tu frescura. Quer... Deixa eu te falar, quer que eu vá contigo, amanhã... Cê... subornar esse juiz, não, mano. Nem fodendo, tá louco? Você tá... É amanhã, mas hoje tem a cariação, né? Entendi. Tu frescura. Quer... Deixa eu te falar. Quer que eu vá contigo, amanhã... Cê... subornar esse juiz, não, mano. Nem fodendo, tá louco? Você tá de sacanagem, cara. Quer me fuder quer mais? Me não, nada de subornar. É... Não precisa. Mentira. Não, ó, se eu for expulso, você me arrumando um barraquinho lá, entendeu? Tá ótimo. É o que eu preciso. Demorou, então. Qualquer bagulho, então, assona. É, meus amigos, parece que o plano entre o Red e o Paulinho deu muito certo, né? Onde o delega queria aí a aliança, né? Queria que o Red se aliasse a ele e traísse o Paulo.
E o Red, rapaziada, inventou uma história muito boa, né? Pois recentemente o Paulo aí está com os novos aliados e as novas facas, no caso a DK, né? Onde direto a DK acaba também aí ajudando o Paulo. E realmente, né? A gente viu aí recentemente que o Red estava meio assim com ciúmes, né? Dessa aliança do Paulo aí com a DK, né? Pois antes, né? É, tipo assim, normalmente o Paulo sempre chama aí a Grota para estar ajudando, sempre chama o Red. Mas recentemente teve uma nova aliança aí do Beco do Paulo com a DK, que é uma faca que muita gente curte, faca sensacional. Então o Red, né, meio que inventou uma história baseada nisso, que ele ficou meio chateado, ficou pistola aí com o Paulo por conta aí dessa aliança, né. E velho, pra um RP realmente faz total sentido, né, essa história. Já que, bora supor, velho, se você tem um cara aí que você, tipo assim, você é acostumado a ajudar ele, né. Não que o cara traiu, não foi o caso do Paulo aí, pois ele não traiu em nenhum momento. E trai o Red, jamais. Mas imagine só, você tem aquele amigo que toda vez que acontece algo ele te chama. Pô, você vai lá ajudar ele, todo feliz, tá ligado? Todo alegre. E quando pensa que não, ele começa a chamar outros caras, velho. Você fica meio sentido. Você fica, bate aquele ciúme normal. Fala, pô, velho, o cara me chamava toda hora e do nada arrumou os novos amigos aí pra tá chamando ele pra ajudar ele. Ah, não, velho. Vou dar o truco. Vou mostrar que realmente os melhores somos nós. E acabou. E é o que o Red então contou ao Delega, né? Que ele queria ir se vingar do Paulo pra mostrar que realmente a Grota é a melhor, a Grota é a mais forte, e que o Paulo acabou errando aí em chamar outras pessoas aí, ao invés de estar chamando a Grota aí pra estar ajudando ele, né? No final, o Delega acabou aí, rapaziada, né, acreditando, aceitando, inclusive ofereceu uma quantia de 30 mil reais ali, né, ao Red. O Red rapidamente aceitou. Então o Red ali fez de uma maneira para que o Delega não desconfiasse, né, rapaziada. Realmente o Delega quer a todo custo aí, né, acabar com o Paulo. E como ele falou, né, ele acabou aí, rapaz, sendo afastado da polícia, velho. Então o Delega realmente está sendo muito prejudicado com isso, e ele quer a qualquer custo aí provar, né, que realmente ele tá certo aí contra o Paulo, né? Mas será que o Delega vai conseguir? Bem, depois dessa eu acho muito difícil, né, já que se realmente ali o Red, né, gravou esse áudio, amanhã ele pode simplesmente acabar, ele, Paulo, no caso, pode acabar com o Delega antes mesmo de começar aí o julgamento, né? Bem, se essas provas, no caso, se tudo que eles conversaram ali servirem pra algo, né? Se realmente servirem, aí pode acabar no exato momento ali, mas vamos guardar pra ver, porque o Delega pode simplesmente aí, né, ter feito algo também, um trama, né, sabendo de tudo, que o Red poderia trair ele, ou algo do tipo, e já se ligado. Mas é isso, deixa a opinião de vocês, e ó, não esqueça o julgamento aí, acredito eu que vai ser amanhã, e vamos aguardar. Que Deus abençoe vocês, Loja RP, até a próxima.